Ih, eu morri. Ih, agora foi. Peraí, fala. Alô? Aí, Aí, né? foi. Melhorou, melhorou, melhorou. Pô, o mic do Lindinho tem que enfiar no cu pra Que escutar, isso? mano? Proibida essa palavra. Você não falou pra me comportar? Foi mal. Se comporta, garota. Minha live? Yaya. Sueco, pode? Yaya. Oi. Te amo, Yaya. Me te amo, mãe. Morra, então.